nós estamos aqui no aterro sanitário da cidade de Ipiaçu, Minas Gerais, e hoje com um trabalho aqui muito importante, e eu senti a vontade de divulgar esse trabalho. É um trabalho que deve ser mostrado, aquilo que é bom deve ser mostrado. É um trabalho voluntário de uma amiga nossa aqui da cidade de Ipiaçu, e é um trabalho que já tem perdurado aí por muitos e muitos anos, que é um trabalho feito com muito amor. Estamos literalmente dentro do aterro sanitário. Quer conhecer esse trabalho? Vem comigo que eu te conto tudo. Aqui está ela, nossa amiga Márcia Severino. É isso, né, Márcia? Isso. Ótima tarde para você. Você também. O trabalho segue. Segue sempre, com ânimo, boa vontade, disposição. Quanto tempo já, Márcia, nesse trabalho de forma voluntária aqui, cuidando desses animais aqui no aterro sanitário? Já há quase 8 anos. 8 anos? É. E tinha a ajuda aí da amiga? Tinha, não tem ajuda? Eu tenho, ainda, na verdade, a ajuda da minha amiga Cleibiane, né? Porque hoje eu ajudo com a mão de obra, mas assim, o gasto, a ração, é ela que compra, né? Ela que banca pros animaizinhos. Ela não tem como vir mais com a mão de obra, porque foi inviável, porque ela tá morando fora da cidade. Mas a colaboração dela tá aqui firme. E eu tô aqui, como diz o outro, na luta. Você vem quantas vezes por dia? Uma só? Uma vez. Uma vez todas as tardes? Todas as tardes. O dia que talvez eu tenha que ir no médico, alguma coisa assim, uma consulta médica, eu tenho um menino que vem pra mim trazer a ração e a água, porque eu me preocupo muito com a água pra eles, né? Sim. A água tem que estar fresca aí, até porque esquenta, né, Márcia? Esquenta aí também, evapora com esse calor, né? E então é isso. A luta é diária, sabe? É amor. Sim. Vocês já tiveram aqui, chegou a cuidar de quantos animais? Chegamos a cuidar de 60 animais aqui, em outros tempos. Hoje está bem resumido. Hoje, contando ao todo, deve dar uns 30, 30 e poucos. Eles se dividem, separam em grupos, mas que todos comem aqui. Sai, dão suas voltas, passeiam, mas vem e vem para comer a ração aqui, todos os dias. Então, esses animaizinhos, a gente que banca o alimento deles. Além do alimento, Márcia, tem aquele cuidado com remédio, né? De repente, eu vi você aqui cuidando aqui de um animal, que você aqui até contou um pouco da história dele, que ele chegou, ele foi literalmente despejado nesse local, porque sabem que vocês fazem esse trabalho voluntário, e tem aqueles oportunistas que tem um animal, mas quando o animal está doente, ele vai lá simplesmente abandona o animal. Acha, né, mais fácil se livrar do problema. Isso, né? E esse problema é lançado para vocês e vocês não abrem mão, sempre com amor cuidando. Você disse que ele chegou aqui bem... Sem pelo nenhum. Ele chegou aqui com uma sarna grave, porque a sarna tem vários graus, né? E então tem o alto grau dela é onde o animalzinho já não tem mais nenhum pelo. E aí era um sofrimento indescritível para o animal. E gera gasto. O remédio não é barato, né? Eu até, inclusive, comprei no dia remédio para pagar depois, porque eu não tinha dinheiro, né? E foi um tratamento aí de mais de 30 dias, com remédio antibiótico e o remédio certo. Graças a Deus ele tá lindo agora. Mas, assim, requer, além da boa vontade, também colocar a mão no bolso. Nada de graça. Tudo tem gasto, né, Márcia? Tudo tem gasto. Tem algumas cidades que tem a castração. E, então, uma pessoa que não tem condição financeira, ele leva o cão lá, faz uma inscrição e esse animal, ele é castrado. Então, esse trabalho, ele tinha que ser desenvolvido aqui na nossa cidade. Olha, é uma grande esperança nossa. É um projeto vai que a gente ajudar muito, né? Muito, a gente vem sonhando com esse projeto há muito tempo, que em alguns lugares aí fora... Já tem esse projeto. Você estava me dizendo que tem uma cachorra aqui que ela chegou aqui castrada. Não, na verdade... Ela foi castrada aqui, a Cleibiane... Mas me conta um pouco dessa história. Ela é castrada, ou seja, ela não cria mais? Não. Mas ela tem algo
especial. Ela é amorosa, ela tem um estilo de mãe. Ela nunca criou, na verdade. Certo. A gente castrou, a Clebiane tinha um projeto aqui, ela conseguiu castrar as cadelas maiores e a Cacau foi castrada sem nunca ter tido uma cria. Aí ela é apaixonada em filhotes. Quando chega um filhote, ela já pega com a boca, já leva lá pro ninzinho, pra cama, deita e ali ela se torna mãe. Ela dá leite. Pois é, mas aí é que tá o mistério. Ela dá leite, ela amamenta. Né? Como é a criação divina. É. Então ela vai lá, ela pega o cachorrinho, ela adota e ela já começa a produzir leite para amamentar o cachorrinho. A partir dali ela já começa a produzir leite e ela sustenta os filhotes. Que legal. É impressionante. Essa é lindo. É a Cacau. É a Cacau. Essa é a Cacau. É o xodó. Todos, né? São xodós. Mas todos, tem uns que tem marcam mais, né, Márcia? A Cacau, eu vou te contar. Ela é especial pra mim. Porque... Amiga, que legal. A gente deixa aí o seu pedido aí pra quem estiver assistindo o vídeo, né, pessoal? Quem quiser colaborar com um saco de ração, né, Márcia? Pode, é muito bem-vindo. Olha, a minha reivindicação vai até um pouco além, Sansão, porque, assim... Aqui é um espaço deles. Eu quero fazer um pedido bem especial às pessoas que sejam também vigilantes para colaborar com a gente, com os animais. Que muita gente vem aqui e pega coisas que a gente usa para cuidar dos animais. É uma vasilha d'água, de colocar água. Vem no local e leva. Ah, mas é muita falta de... Né? Leva a vasilha que a gente coloca água. Eu, de consideração, tem dia que eu tenho que procurar a vasilha para pôr água novamente para eles. Então, assim, é um pedido que eu faço. Uhum. Aqueles que conhecem o meu trabalho da minha amiga, minhas companheiras, várias pessoas que já passaram nesse projeto com a gente, que façam essa observação. Se vê esse tipo de coisa, chame atenção. Porque eu não posso estar aqui o tempo todo. Eu venho aqui uma vez ao dia. Então, eles ficam aqui sozinhos. A pessoa vem e tira coisas que é útil aqui para eles, né? Então é um pedido que eu faço. E o outro pedido é, pessoal, não abandone os animais. É crime, prescrito em lei. Se a gente pegar... Além de abandonar, também espancar. Maltratar. Igual eu vejo animais aí acorrentados em pequenos espaços, exposto a todo outro tipo de sofrimento. Outro chegou a tomar uma facada. Ultimamente. Esse caso, eu vou te contar. Esse tá abalou, né? Eu espero que a justiça seja feita, que encontre essa alma e ela possa pagar pelo que ela fez. Então é um pedido que eu faço, vamos conscientizar, ração, né? Todo mundo, cuidar. E, gente, ração, porque a ração não cai do céu e nem da árvore, isso. Como diz minha amiga. É verdade. Tem que gastos. Comprar, tem gastos. E... Quem quiser colaborar, seja muito bem-vindo. Você pode colocar o seu telefone aqui no rodapé? Pode então, colocar. Então fala aí, pode falar. É 9965-8166. 9965-8166. Pode falar com você também através do WhatsApp? Pode falar, pessoal, comigo através desse número aí no WhatsApp também. Colabore, um saquinho de ração, já e vai tá fazer muita diferença. Vai fazer bom e parabéns por esse amor a esses animais. Obrigado. Sucesso e que o Papai do Céu continue nos abençoando. Muito amém para nós todos. E amém. Que a consciência da humanidade mude sempre para melhor, para a gente ter mais compaixão e amor no coração. Amém, amiga. Tudo né? Bom. É isso Obrigado. Aí. Obrigado.